就是了，aqui em New York. Não, mentira, a gente não tá em New York ainda, a gente tá em New Jersey. Mas lá do outro lado ali, lá é New York já. Ó, tanto de prédio. Tá um frio da porra, tipo, não sei quanto que tá agora. Tá uns menos 2, menos 3, mais ou menos. Tá frio. Tá com frio aí, amor? Pra caralho! É o quê? Puta merda. Mano, meu dedo tá congelando aqui, você tipo... Tá... Ai, me mata. Tirei a luva aqui, tô morrendo de frio. Mano, meu dedo tá congelado, velho. Fiquei a mão no bolso aqui. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I want to wake up. No ball playing. Pode jogar bola. Aí você vem e joga. Me dá louca. Eu sou a lei. Ali, ó. Uma box. A Thaia levou um headshot aqui do da gaviota. Very nice. Very nice. Nossa, velho. Que sorte. Ah, filha da puta ali, ó. A few moments later. Estamos aqui na Carlos Baker. Todos assim. Pra quem gosta de doce. A carinha do Sir. Pai dele. Mó novinho ali, nem era gordo. Como se fosse o ia ficar gordo, né? Não é, começou a comer todos os doces. Né? Seria então? Bem bonitinho aqui. Mas eu não gosto de doce, então. Tá tendo um incêndio ali, não. Parece que teve um incêndio no prédio.
A gente só vai nos dias que tem os bagulho louco, né? Tipo, incêndio, é passeata. Banheiro dos Estados Unidos é a mesma coisa que do Brasil. Tem várias mensagenzinhas de peão. Esse aqui é um banheiro público, ó. Até que tá ajeitadinho. Xuxi! Nossa, não é o corpo de Notre Dame. O corpo de Notre Dame. Eu sei, por isso que eu falei, não é o corpo de Notre Dame. Você tem problema, menina? Você tá... Você tá com problema de hemorroida? Ah, vou falar com você. Você tá muito abusado, hein? É o touro. É o touro. Tá, pô. No saco dele. É pela sorte, tem que pegar umas bolas. Tem que pegar umas bolas. Chegamos aqui no Búfalo. Poisão. Das bolas de ouro. Aqui o esquema é pegar nas bolas do boi pra trazer sorte, né? Então vamos passar. Passar a lambida. Mentira. Medira. Não. Vamos pegar nas bolas ali do boi pra ver o que é. Vamos ver se eu consigo ver o boi desse lado aqui. Nossa, tem muita gente, velho. Nossa, tem uma galera da China aqui, velho. Os Chinese. Não dá nem pra ver o boi direito. Tanta gente ali. Depois eu vejo. Estamos aqui... Que prédio que é esse aqui, Márcio, sabe? Que prédio que é esse? É um prédio... Olha lá, é o memorial, deixa eu ver. General Hall... National Memorial... É um memorial aí, velho. Né? Tem o George Washington ali... E pá. Já era. Legal o prédio aqui, mano. O bagulho é louco. E tá frio pra cacete, mano. A gente tá no memorial do World Trade Center. Aqui. It's the memorial. The memorial. Colocar luvinha aqui que tá foda. Não dá pra ficar sem luva. Puxar uma no bolso aqui já era. Aqui é onde fica o World Trade Center. E agora não tem mais nada. Só tem esse memorial aqui. Tem os nomes das pessoas aqui, ó. Que faleceram. Tem essa fonte. Tem uns japoneses aqui. É a pepeca. Não dá pra ver muito bem. Eu vou ali, pessoal. Pra ver se tá aqui rapidinho pra mostrar a pepeca pra vocês. Tá ali a pepeca. Parece a cabeça de um alien. Ela
Natal e falou que parecia uma fanfica. Então... Start spreading the news. I'm leaving today.